salve salve rapaziada tudo bom vídeozinho aqui hoje para trazer para vocês algumas informações aí sobre o mundo tibiano, tá rapaziada mas a gente tá naquele tempo aí que CipSoft está para lançar o update então é né, o tibia e as notícias estão tanto com almas ainda né, tendo muita coisa mas nós temos notícias da comunidade aí que no caso da treta que tá rolando pelo top level do Tibia. nós estamos noticiando isso aí. E nós vamos falar já sobre a morte de Bobek novamente e a projeção que nós temos aí para né, as mudanças no top level do Tigre. Beleza, rapaziada? Logo após os nossos colaboradores. Rapaziada, o Tigre Blackjack está fazendo um sorteio aí no Lion Long Bowl Tier 4 no servidor de Dibra. Tá, ah, rapaziada? Para usuários do site, o link está na descrição. O sorteio é grátis. Ah bon, mon joue? De batalhas épicas, escolha entre oito vocações, dungeons de áreas desafiadoras, novos bosses, forja customizada, roda de habilidades, tudo isso e muito mais. Molten Lodge. Prontinho, rapaziada, bora que bora aí, dale que dali. Seguinte, mano, é, ontem foi domingo, né? Eu tinha dado um pulo lá em São Paulo, eu moro em Campinas, tá, rapaziada? E aí saiu a notícia de que o Bobek tinha morrido, né? E eu acabei não gravando vídeo. Cheguei em casa à noite, falei, ah, amanhã cedo a gente grava aí, pesquisa mais alguma coisa pra gente contribuir, além de apenas mostrar a morte dele, né? Nós vamos também é, mostrar uns, um outro tipo de conteúdo aqui, que é o lance da projeção, né, rapaziada? fazer ele um comparativo da XP ali que o DJI tá chegando, com a XP do Bobek chegando ali, tem a Goraka também, né? E vamos ver qual que tá a projeção do Dejaí. pegar o top do tipo aí, rapaziada. passar tanto o Bobek quanto a Goraka, certo? Rapaziada, seguinte, é... vou mostrar aqui, vamos começar aqui primeiro mostrando, né? A morte o na o Bobak morreu novamente, foi o mesmo rapaz aqui que tá na gameplay, tá, rapaziada? Tem a galerinha ali que tá, muita gente ali dando caça, né, tudo mais, mas o <laughs> é o Yaito aqui, e novamente bagunçando a gameplay aqui, tá, rapaziada? Vamos mostrar o vídeo primeiro. Depois a gente volta pausando e mostrando o que que aconteceu, porque é tudo muito rápido, a rapaziada, que tava aqui na gameplay conseguiu entender. Tá bom? Vamos dar o um play aqui. Ó pessoal ali tá na piranha e tudo mais, de boa, né? Bobek Bobeck ele vai morrer, rapaziada, mais ou menos aqui sim, ó, tá? Olha, né? O rapaz atrapando a porta ali, pro pessoal não passar. O morreu aqui, ó. A galera foi lá, nem percebeu, deram o look. Viram que o Bobeck morreu, hein? já começaram a gritar igual doido, comemorar e tudo mais, né? O videozinho tá com aquela famosa musiquinha de. eleitoral é, Direita ali embaixo, né? Então não vou. Vou ficar passando o videozinho com som não, mas a gente pode mostrar o que aconteceu, né, o pessoal o que que tava na gameplay conseguiu entender, tá, rapaziada. Mas basicamente aqui é o seguinte, ó, Vamos lá, desde o começo, ó. Ah, o Yaito ele veio aqui para a porta, né, rapaziada? A ideia aqui é vir para a porta, ficar fechando a porta, para o pessoal não passar tanto de fora para dentro ou de dentro para fora aqui, né? Ah, a ideia é ficar fazendo essa gameplay aí da porta para incomodar. Ou tentar atrapar alguém aqui, né? Uh, trapar com bicho, tentar separar a PT, E é isso aí. No momento, rapaziada, o Ek, tá? O Ek uh, e o Bobek estão aqui trapados na porta. O Paladino também está ali. E a Goraka está solta na sala. Pode ver que ela está dando magia aqui no canto esquerdo aqui, ó. Goraka deu uma esfura, Vita e um, um Tamo Vita ó. Ele fica fechando a porta, fechando, para o pessoal não passar, né? O pessoal consegue passar aqui para o norte. O York que é o, é o Knight, o Ferangel, é o RP, tá? Tem um Torcerek aqui que é um Ek que fica ajudando ali. Mexe até nas coisas, dando e tudo mais. Ele consegue passar pro norte. O Bobek passa também. Agora, cara, rapaziada. Quando ela vai tentar passar, ela toma um fear aqui pro canto. Ó. Para a movimentação no agora, cara. Toma um fear. Ela joga muito bem, mano. Ela insta já joga o um MW, tá ligado? É gameplay. Você toma um que na parede aqui, você tem o MW, rapaz. Por quê? não cola três bichinhos em você. Você fica atrapado, né? Nem que ela vai morrer, mas. É. Risso você morrer também, né? Isolada na sala. Mas é. Vai ter que voltar, matar o bicho. E tudo mais, perde tempo demais, então ela corre Tá caminhada para pra depois ela pegar E sair na né, gameplay aqui, tá rapaziada Então, para a movimentação dela, ela sai pra lá Ela fica, ela fica como ela fica uh, Sozinha aqui na sala, rapaziada O pessoal volta pra poder ajudar O Negiox, repara que ele já tava indo pro posicionamento ali De box ali, para nosso esquerdo, né Ele posicionamentozinho lá, já tava posicionando Perto dos bichos mortos ali, tá bom ele já ia parar na box Então ela toma essa trap Ali na direita, o pessoal volta pra ajudar ó. O BobEx pode ver que ele volta aqui ó, ela tá aqui novamente. ela tendo passar, ó. Tem um bônus de debra na porta. Nela. O Aranha fica tancando, rapaziada. Tá? tancando, tancando, tancando. O Bobek mais o Neguap eles vieram aqui para tentar ajudar, né? O Negu aquele estaca com o, o Arraia aqui. É tanto para poder ajudar ela quanto para poder matar o, o o rapaz aqui também, né? Estaca junto ali. E o Bobek ele passa correndo e morre aqui no canto, ó, tá? Ele não o nem nada, vocês podem ver que a movimentação dele ali é a movimentação de que tá Literalmente apertando o teclado, né? Não aquela movimentação do fio seu boneco vai reto. Seu boneco ele só dá diagonal se não tiver outro movimento para ele dar. Tá bom. Então, aqui no caso, ó, a diagonal aqui que ele, ele dá, ele dá três diagonais aqui. Olha ó. Ó lá, ó, dá um aqui, dá duas aqui na terceira aqui já morre. Beleza, então ele morreu literalmente andando. Ele não se curou. Você pode ver que a última magia dele que dá é um eixo da Sil no Nejiok, certo? Ó, morre. aí, o rapaziada, vai lá e ver. Morreu alguém, né? Morreu alguém da look. Vê com o Bobek e já começa a zoar aqui, rir, e... o ah, pessoal já começa a gritaria doida ali. Bom. Volto aqui, ó. Começa a arrastar o corpinho. Tá rindo e tal. Né? O Bobek com certeza não tá rindo, né, padre? deve ter ficado muito bolado. Eu vou falar pra vocês, rapaziada. Eu, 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 eu nessa gameplay aqui desse KS todo dia que essa gameplay de Power Game aqui. Eu sou um cara que vocês, quem me assiste aí na live no dia a dia sabe que eu não sou um um power gamer não né? sou um cara que não sou competitivo é, em termos de ficar forte ganhar leve essas coisas e tudo mais né é, só eu narrante com os bichos eu já acho bem chato tivesse esse, esse bonde de gente aqui me atrapalhando ainda com objetivo né? de só estar ali para atrapalhar eu acho que eu já tinha guiados aqui já Tem mesmo. parada de power, de, de power level e e fazer as Hunts farmando aí umas Hunts alternativa Fazer umas outras coisas aí. Rapaziada, bora lá então. Né? Mostramos o vídeo já do Bobek morrendo. Vamos agora falar de, de algumas coisas, tá? Rapaziada, primeiramente, tá rolando. É. Criatura bustada do dia hoje. Não é muito boa, é um deep Coach. mas o boss bustado de hoje é excelente. Né? Gosto na grid boss lá da, da Dropa baga, né? Dois Chance maior de dropa baga. Então, muito válido de fazer hoje. Rapaziada, o top level, né? Vamos pegar uma calculadora aqui. A briga pelo top level, cada dia que tá passando aqui, tá? Uh, mas tá ficando mais, mais próximo do DJI alcançar o objetivo dele aí, que no caso é ser o seu top level do time, né? Um cara muito competitivo. Eu né, conversei com ele esses dias aí a respeito disso, e ele falou que ele é um cara super competitivo, que quer ser o melhor e tal, e é isso, né? Uh, vamos lá, rapaziada. O Bobek atualmente ele tá com 220 kkk. De... Né, ponto 4 de XP. O aí tá com 209,9. Então tá a diferença ali vocês podem ver de menos é, de 11kk, certo? kkk, tá rapaziada, é tanto k que a gente até Fala aqui. agora. K tá com 223,3. Então tá a diferença ali de menos 3 kk para o que O Bobek a gente sabe faz mais XP diária do que ela porque ela é MS da PT, ela dá mais dano, né? Então ela ela loca para de ataque, enquanto ele loca para ele de XP, certo? Ele é o Druid, né? Ah, ela para dar mais dano, como a galera tá dando KS, ela precisa utilizar ali a parada de. de a parada de, de dano, né? Para dar mais dano para ganhar o KS da galera. Bom, padre, então, ó, vou ver aqui nessa brincadeira e saiu 764kk. Negativo, né? Um número bem maior do que aquele outro dia que ele tinha falecido também. E foi de 685. Da outra vez, rapaziada, ele tinha ficado. Uh... Um dia inteiro sem caçar, ele ficou 20 horas, a né? gente tinha morrido ele, tanto com ele quanto com o Knight. Eles entraram um consenso lá e ficaram 20 horas sem caçar para poder recuperar a Gift of Life. Dessa vez, como morreu só ele, o Knight não morreu nem nada, vamos ver se eles vão parar a PT ou se eles vão conseguir uma caça novamente. Eu sei que ele, depois de ter morrido, ele, ele voltou a caçar ontem, tá ah, rapaziada? Então, a média de XP pode ver que eles estão fazendo ali, ó, de 190, 200 e pouco, 180, porque tá tendo evento do Bewitched, né? Agora que você repara que ela faz menos XP que ele, tá bom, rapaziada? 170, tá lá, ó, e ele fez 184, ela fez 215, fez 237, tá, lá, tá vendo? Então, esse dia aqui ela fez um pouquinho a mais, né? Que foi o dia lá que ele tinha morrido não tinha caçado, ela tinha caçado até um pouco mais solo lá e tal, blá, blá, blá. Uh, mas, no geral, rapaziada, ele sempre faz ali, mais que ela ali, 10, 15, né? 20kk, 5kk... Sempre, cada dia, fazendo um pouco mais de XP. O DJI, rapaziada, vem na média aí, fazendo ali, ó. Em dias normais, 250, 250 e poucos. Enquanto eles estão fazendo em dias normais ali, ó. cento né? e... 150, alguma coisa assim. Ah, a diferença é mais ou menos de 100kk por dia. Tá, rapaziada? Ah, <coughs> então, ah, com o evento, o DJI tá fazendo ali 200, é, 320, 300 e pouco, Mas isso é porque ele tá tendo evento, tá, rapaziada? Diga que, que ele fez essa XP demais que por causa da double e tudo mais. Então, rapaziada, olha que tá na projeção aqui. Pegando a projeção aqui, a gente pega o level atual do DJI, que tá 2.328, né? O level atual do Bobeck tá 2.366, né? A daily, a, a XP média que o DJI faz ali, 253kk por dia. XP média do Bobek 155kk de média por dia. De média, tá, rapaziada? Isso aí a gente não conta evento, não conta double X, não conta nada disso, né? Visto que... É, visto que... Tem muito evento aí, né? Apesar de final de semana mesmo, agora dia, dia 7, né? Agora dia 7, tem já uma double X. Então, essa diferença aqui de já ir vai caindo cada vez mais, toda vez que tem um evento, ou se ocorrer do bobeque e morrer novamente, a ó essa projeção, se não tiver nenhum evento, do ex, não tiver nada nem nada, nada acontecer só essa XP que eles fazem dia a dia aqui, se nenhum dos dois morressem, nem nada disso, deixa aí, que a projeção tá mostrando que ele passaria o beck no dia 18 de outubro de 2023, rapaziada. Lembrando que quando a gente começou a fazer esses vídeos aqui, mostrando essa projeção ali, tava marcando 24 de janeiro, né, do ano que vem, era janeiro, né? janeiro ou fevereiro, mas era dia 24, Lá do ano que vem, a projeção agora está mostrando já de 18 de outubro, tá? Rapaziada, lembrando que o Dejaí falou que ele passaria o Bubeco antes de dezembro, né? Porque ah, antes de, de dezembro, ali, antes de 22 de dezembro, eu já passou ele, já, né? Acabou que a projeção está sendo ainda. Está é, acontecendo antes ainda do que até o próprio Dejaí pensar, tá? Rapaziada? Então, hum, vou fazer uns cálculos aqui rapidinho com relação a esse, essa XP que o eu... O back perdeu, né, rapaziada? Podem ver que essas mortezinhas dele aqui atrasou bem ele aqui, tá? Ó, você pega aí, ó, 685kk que ele perdeu um dia, tá? Mais 764, tá, rapaziada? Dá quanto? 1449 Mas essa XP aqui que é o que ele saiu negativo nesse dia, fora o que ele ainda, né, deixou de, de ganhar, né? Além dele perder, negativo literalmente é o que ele já tinha, ele deixou de ganhar ali a média diária que ele faz ali, né, rapaziada? Você pega tem mais a média diária dele que faz ali. Você joga ali mais uns... Trezentos e... Trezentos e... Vamos kkk. ali. Então ali, rapaziada, uns 1.8 kkk ali. É o que ele saiu de prejuízo nesses dois dias aí. Tá, ah, rapaziada? É... Se a gente jogasse aqui na XP, que ele estava comparado com a Goraka. Tá, ah, rapaziada? Ó. Né? Bobek comparado com o Buraka. Então, você pega ali, acho que ela tem, ó, 223. Né? 360 menos 220-463. Então, a diferença dos dois ali é de 2,897. Se você tirasse aqui aquilo ali que ele perdeu de 1829, daria já quase 1kk é, um só a diferença de um para o outro. Então, rapidinho ali, ele já estaria passando ela, né? E o viraria o top 1. Não muito tempo, visto que a XP de diferença que tem aqui do Bobé com relação ao Dejaí, 220, né? 220. Uh, 463. Menos. O Dejaí, ele tem 209. 976. Né? Tá ali 10kk, 487. Pega a média aí de 100 k que o Dejair tira por dia ali. papo de uns 100 dias ali, ele tiraria essa diferença de XP, tá, rapaziada? Então, uns 100 dias ali. Ah, outra coisa que eu gostaria de mostrar aqui é uma comparação seria com a, com a Goraca, né, rapaziada? É. Você pega a Goraca aqui, ela faz um pouquinho menos de XP que, o, que o, o Beck. Vamos jogar aqui uns 10k menos aqui. Joga aqui 145k. Tá? E o level dela, ela é um level mais. Ela tem mais XP que ela. Tem 2377 de level. Você altera os valores aqui, vai ficar muito a. Tá? Aqui a gente pode colocar até o nome dela aqui, a Goraca. Coloca o nome dela aqui. Então a diferença de Dejaí aí pra Goraca aqui, rapaziada. Ele passaria ela, tá mostrando aqui, no dia 6 de novembro. Tá bom? Então, uma diferença ali de alguns dias só, né? Do, do Bobek para guaraca ali e tudo mais. Beleza, rapaziada? O videozinho de hoje era pra isso, pra mostrar ó, a... sobre a morte, né? Apesar de que aconteceu ontem, né? Já passou nos grupos do WhatsApp, tudo já. Né? Essa morte já. Né, já passou nos canais aí de clipes, já passou nos canais de informação aí do YouTube, tudo. Mas eu falei aqui na live né, que a galera gosta de assistir os meus vídeos, né? Eu falei, mesmo de um conteúdo que já, já foi noticiado bastante já para o mundo de Biano, a galera do meu público que eu queria trazer para vocês aí. Aí eu acabei trazendo mais uh, um pouquinho de informações aí. Gostaram do vídeo, rapaziada? Deixa o likezinho nele, né? se inscreve no canal, se precisar de coins, já sabe. E dos coins, pô, oh, bravo. Tá escutando? rola naquele sorteio aí do time Blackjack, né, do Lion Long Bowl, Tier 4. Tá bom? Uh, tchauzinho. Até a próxima.